É um projeto extraordinariamente oportuno e interessante. Oportuno porque está, de facto, a surgir numa fase de grandes transformações relativamente aos mídia, relativamente à produção de conteúdos, à forma como nós consumimos conteúdos, à forma como esses conteúdos estão a aparecer e estão a ser produzidos. E, obviamente, que esse projeto é numa altura muito oportuna. E, portanto, interessante, porque todo o conhecimento que daí surge serve, obviamente, para nós aprendermos, para as novas gerações de produtores de conteúdos, de marketeers, sobretudo, que trabalham com informação e com esse tipo de instrumento, podem, a partir de agora, enfim, construir formas diferentes de abordar, enfim, essas matérias. E isso, obviamente, é extraordinário. Não só pelo debate que está a gerar, pelas novas ideias que daí surgem, portanto, não podia ter surgido na melhor oportunidade.